Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Nerd Game trazendo mais um vídeo. E hoje galera, estou aqui com o meu terceiro tutorial de como fazer. Eu até me esqueci o nome disto aqui. É uma fogueirinha. Como fazer essa fogueira? Bom galera, para começar, você vai vir aqui, ó, pegar uma tocha e botar no chão. Botando no chão, eu tirei as horas da chuva, galera, porque tá fazendo muito barulho. Você pega a cor do seu coisa, qualquer cor, vou pegar da branquinha. Isso vai fazer girar, galera. Quanto mais você gira, mais parece. Aí você pega a pá, faz um negocinho meio louco aqui, né? Né, parça? Eita, até quebrei o negócio. Galera, tá feito isso aqui. É muito simples. Você vem aqui, ó, pega uma madeira. Não, faz só de escada mesmo. Vai ser essa daqui. Bom, galera, tá feito aí, né? Provavelmente. Bom, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like. E se você não deixou o like, vou meter essa pá na sua cara. Deixa o like, se inscreva no canal, porque senão eu vou fazer isso na sua cara. Fui.